descida é 98. Eu acho que agora que essa bike vai ter que entrar no estrado, 98. Como é que vai dar no agora, estrado? Não é freio? Essa é outra. Tá. Então essa aqui, essa aqui é muito mais rápida que a outra. Eu acho que essa aqui vai ser mais rápida. É, aquela baía assim é desse 42. Freado. É, eu boto bem, bem rápido também, porque eu desci com a tela daquele menino lá. Quanto deu a sua? O quê? A descida. A Batuba? É. Não vi, porque foi tudo escravo. Tá lá. Vai estar lá, né? Vou ver o do Batuba. Nossa, tem um Batuba. Ah, mas não aparece tanto. Ah, aparece. Eu, freado, segurando assim. O Moura passou. Ah, foi mesmo. Ah, 100 por hora. O Moura fez assim, ó. Deu a velocidade. Imagina, não sei que velocidade ele pegou. Moura Pardal. Não, tem o Moura Pardal com o outro Moura. Tá. Dois. É que eu desci com a bike do Moura, né? É isso. Não, você desceu com o outro. É o outro. É com o outro Moura.